But tá na vida. Podia ter rastreado os amigos dele. E aqui é ranked, quando você derrubar, se alguém derrubar, não, tipo, deixa os outros dois dar um tiro. Que a assistência conta ponto como se fosse baixa. É? Aham, tá roubadão. Ah, o cara tá aí, tá aí. Pô, tô com 12 snipes, mano. Tá na escada. Valeu. Quebrou o vidro aqui, ó. Ó, PQD. Ai. Direção do posto. Se quiser sair da parede, de boa, mano. Tá rushando, tá rushando. Por onde? Boa, bye. Direito. Vamos que vai e lutear, porque a gente tá com pouco recurso. Os caras estão com vantagem, hein? Muita coisa. Tem que lembrar disso sempre. Ó. Acho uma placa. Achei, achei. Depois coloca, quando voltar pro lobby, bota ghost no perk. Melhor. Tem cara aqui, tem cara aqui. Aonde? Aí, o forte do nosso lado aí, ó. Derrubei, derrubei. Atira nele aí pra pegar assistência. Tem outro? Cai comigo, eu morri pro meu próprio AKL. Mas tem um cara aqui, ó. Cai na água e vem nadando. Ele não me viu, não.
Chegou outro time lá com ele. Adiantar pra cá, pegar esse. Não. Pô, os caras só faz rank com os gringos, mano. Mano, eu não sei se é porque não tem gente suficiente jogando ou se o servidor tá desligado. É. Ó, a gente atravessando ali. Tinha passado ali. Pera aí. Não, mas ainda tem que ir depois. Me dá o dinheiro aí, Luan. O Dot vai cair agora, 40 segundos. É o ponto, pô, que você ganha. Já vê se tem gente no loadout. Vê se tem gente no loadout lá. Acho que vai ter. Ó, carro aqui, ó. Aham, tirei colete de 1. Bar da ponte. São dois, o Messi e um... Vai pegar a loadout? Aham. Ai, me atropelou. Tava de sniper, derrubei o amigo dele do outro lado da ponte. Eu consegui pular. Ah, já comprei ele, mano. Não, pode vir. Pera lá. Aqui na frente.
Tem um caixa aqui dentro. Leva um drone pra ver se tem cara na loja. Usa aí, usa o drone aí, Rolo. Tá aí no chão, tá aí no chão. Não tem, ó. É bom, mano. Pra pegar assistência é bom. Já vem pra cá, Lu. Tô com caixa de munição. Depois... junta aqui que eu vou jogar munição. Mentira. Gás? Pega o caminhão, pega o caminhão. Que é isso? Me dá seu dinheiro aí, ô. O Juan tá gastando nosso dinheiro todo. Última vez que eu te compro, hein? Não cai não, não cai não, fica no alto. Quando a gente estiver safe, tu cai com nós. Ou então cai safe logo. Bora, Luan. Bora, Luanzinho. Tem cara lá em cima, tem cara lá em cima. Diminui seu FOV aí, ô Juan. Pra tu enxergar os, caras, pô, é mais fácil. Aí tem uma lágrima aqui. Ó, oh, aqui ó. Dois. Pior que dá, velho. Ó, esse aqui dá. Ó, sniper ali, ó. Desceu. Sai da aberta, sai da aberta. Pra cá mesmo. Compraram duas na loja. Aí, Juan, tenta passar na loja e comprar umas armas pra tu. Tem time mirando. Sai daí, sai daí, sai daí, sai daí. Ó, vou jogar munição e placa aqui em cima. Vocês precisam de alguma coisa? Munição e placa? Eu tenho caixa. Vou jogar de placa também. Derrubar eu tenho ataque. Sai daí, sai daí, sai daí, já tá manjado aí já. Caixa de placa aqui no caminho. Derrubei um aqui, ó.
Mano, eu tô sem máscara. E tem um cara aqui comigo. Falei que tinha um comigo. Em cima de você, Luan. Boa. Deve ter mais em cima. Vamos pegar a zona, vai por baixo mesmo. Deixa eu ver. Vou pegar aquela casa lá na perto da loja. Ó, telhado aí tem, ó. Positivo, capitão. Falei que não ia te comprar mais, né? Mas fazer o quê? Aquele cara, ela tava com loot. Acho que não era loadout, não. Mas vai você comprar, toma aqui, ó. Tem 5 mil na minha mão. Não, aqui é mais safe. Ah, Juan. Houve a calma. Foi internet? Foi internet. Foi o. Foi queda então? No caso. Ó, comparando na loja atrás de você, Luan. Entrou lá, ó. No galpão ali. Pega o dinheiro e vai na loja, Juan. Eu tenho um smoke que eu jogo. É, comprar. Eu tenho, jogo pra tu. Boa, Luan. Tem mais um sniper lá, tem. Smokei aí, Juan. Atrás, vindo do gás. Full esquerda, Juan. Vem. Tem muita gente nessa direção aí. Ó, compraram. Joguei com o máximo em você. Me cegaram. Boa. Na minha frente. Se tiver fumaça, joga em mim. Eu tenho selfie. Pega água logo. Boa. Esquerda. Tá mirando. Vou jogar fumaça que tem outro time mirando na gente.
Caça a placa. Carrega a arma. Placa aqui, ó. Dropei. Ah. Não é pra desperdiçar a placa assim, não. Direita tem aí, cuidado. Esquerda no prédio lá tem. Eles têm visão nossa. Morri pro gás, mas dá pra me restar. Dá pra vir, dá pra vir, dá pra vir, dá pra vir. Senão eu morro. Acho que não vai dar tempo não. Mirando em mim. Boa. Alguém tem bala dividindo de aí pra dropar? Tenho, aqui ó. Aí ó, 160 aí, ó, dividi. Ó, tão atirando aqui, tão atirando aqui. Aí daqui, ó. Placa, placa, vem, tem placa. Placa. Só consigo dropar uma. Tá miado ali. Ah, mas como é que esses caras tão me vendo ainda, velho? Tá aqui atrás da árvore, mano. Mata esse cara aí, tá aqui pra me realizar, velho. Jubei um. Mas. Resta ele, resta ele, resta ele. Joguei com massa. É 3 contra 3, hein? Se resta aí, Juan. Na minha frente aqui. Caraca. Dá pra me restar, dá pra me restar. Vou... Tá, vou smocar, vou smocar. Cobre aqui, ô Lu. Tá aí já, tava mirando. Boa, boa, boa. Muito boa. Vamos, time! Amassamos. Pô, tava sem placa, mano. Se esse cara me ver. Médico. Pô, papo reto, comprei a partida toda.